Pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim. Gente, hoje eu vim aqui trazer este cantinho maravilhoso que há algum tempo eu estou organizando. Eu sei que ainda falta muita coisa, mas assim, é um cantinho que eu chamo de cantinho tropical. É assim, o cantinho mais tropical que eu tenho aqui no quintal do Tapiri Amazônia. Ele está quase pronto, gente. Pronto, quando eu digo assim, cheio das folhagens que eu tenho intenção, né? Eu tenho como objetivo em colocá-las aqui. Eu já coloquei bastante, mas ainda faltam algumas. Então, eu diria assim que ele está pronto, assim, uns 80%. Gente, são folhagens simples, tá? A maioria das folhagens que existem aqui na Amazônia, que eu quero ele assim bem tropical, né? Ainda parece muito um muro, né? É difícil conseguir cobrir todo o muro, mas é meu objetivo. Então, eu começo aqui, né? Quando eu comecei a organizar neste cantinho, com esta linda Monstera Adansonii. Tá, ela está subindo aqui no muro, ó, ainda parece bastante um muro. Suas folhas estão bem grandonas. Eu tenho, inclusive, esta monstera, eu tenho várias dela aqui no quintal. Por quê? Ela cresce, né? Aqui, ó, o rizoma. Ela cresce, vai subindo. E para não passar para o quintal do vizinho, o que, que eu faço? Eu vou cortando, eu vou retirando, né, os pedaços e já vou fazendo outras mudas. Então, por isso, eu tenho várias dessas monstera plantadas, né, aqui no quintal. Tem gente que chama de nome popular de olho de peixe, né? Devido a esses buracos, nesses orifícios bem grandes em suas folhas. Então, como eu comecei falando, né, são plantas simples, mas que eu quero preencher todo este cantinho aqui. Ainda vou trazer mais plantas para cá. Eu acho que é a primeira vez que eu mostro assim como ele está, né? Vai começar o inverno agora, ele vai ficar bem mais bonito. As plantas vão crescer bem mais. Elas crescem muito no inverno, essas folhagens aqui da região amazônica. Gente, esta outra aqui é o Malonema. É filha de uma que eu mostrei no vídeo passado. Quem quiser, né, comprovar, quem quiser ver a mãe dela, ela está no vídeo anterior a este que eu fiz. Muito linda também, né? Ela dá uma planta que dá bastante filhotes, olhem só aqui, ó. Cheia de filhos. Aí eu vou retirando, né, e vou plantando. A gente tem que fazer isso, né, gente? Nós que cultivamos muitas plantas, a gente compra muito. Tem muito gasto, não adianta dizer que não tem gasto e tal, porque a gente gasta muito com plantas, né? Comprando as plantas, comprando vasos, comprando substrato, comprando adubo. Olha que a maioria do meu substrato eu tiro aqui do quintal mesmo, né? Das folhagens que caem aqui e que se deterioram, né? E se torna um adubo, mas mesmo assim aqui ali a gente tem que comprar um adubo. No meu caso eu compro muito adubo vegetal, adubo orgânico, né? Quase não uso nada químico, mas mesmo assim a gente gasta. Então, o quanto a gente puder fazer filhotes, fazer mudas das que nós já temos, é muito interessante, gente. Olhem que lindas suas folhas, nascem assim bem vermelhas, né? E depois elas ficam mais esverdeadas, mas sempre um pouquinho roxo, né? Rubro aqui por baixo, ó. Os pecíolos das folhas. Pessoal, quem está assistindo este vídeo, eu peço que deixe seu like, compartilhe com os amigos, tá? Para o nosso canal crescer muito, muito mais. E em agradecimento, eu posto esses vídeos maravilhosos aqui da minha selva amazônica. Esta aqui, ó, é uma samambaia. Olhem que linda. Ilis de cacho, Ilis de cacho. Gente, ela está assim... Eu fiz uma limpeza, né? Uma poda. Gente, eu não corto todas as folhas, não. Eu sei que tem gente que corta uma certa época do ano, né? Corta todas as folhas da samambaia, das suas samambaias, né? Para que elas brotem novamente. A gente tem maior medo de cortar ela... não voltar mais a crescer. Então, eu tiro aquelas folhas que estão mais secando, né? Estão sem vida, mas eu não consigo tirar todas. Olhem esta aqui, ó. Está ficando amarela. Então, eu vou já tirar ela daqui a pouco, né? E ela começa a brotar novamente, ó. Olha só que linda aqui, cheia de brotos.
Esta outra aqui, gente, linda também, ó. Trouxe elas pra cá, né? Eu tenho muitas samambaias. Gente, minhas samambaias são samambaias simples, né? Não são aquelas samambaias, assim, raras. Porque as raras eu já até tentei cultivar, mas é muito difícil elas se adaptarem aqui na nossa Amazônia. Então, a maioria são daqui, regionais, e algumas que não são daqui, mas que já estão sendo cultivadas há muito tempo e que já se adaptaram e que se desenvolvem muito bem aqui no quintal. Olha aqui, gente. Não tinha mostrado ainda, né? Está linda a folha deste cingônio crescendo junto com a monstera. Vamos continuar aqui, gente. Aqui eu tenho esta de fembá, que é linda, ó. Comigo ninguém pode, né? Ainda está pequena, eu trouxe ela para cá, que ela gosta de sombra, né? E vai se desenvolver muito bem também. Já até adubei ela, né? Fiz uma mistura. Até minhas unhas estão sujas, gente. Eu estava misturando, né? Fazendo uma mistura de adubo com um pouquinho de terra, né? Para ficar assim, uma mistura bem forte para mim colocar nas plantas. Olha aqui a linda grifinha. Grifinha liboniana também. É uma planta que gosta muito de meia sombra, tá? Se pegar sol, aquele solzinho da manhã. Olhem que lindinho aqui seu buquê de flores, né? São flores bem pequenas, roxinhas, ó. Aqui vem mais, ó. Tem mais um botãozinho aqui para abrir. Ver se eu vejo mais plantas, que eu coloquei plantas. Uma fileira pela frente, outras mais atrás, né? Este comigo ninguém pode também, ó. Está crescendo, né? Outras de fembáquia. Aqui, gente, esta linda que está até com uma cordinha, né? Tem que mostrar tudo que a gente vê. Eu amarrei porque aqui venta muito e o vento pode quebrar. Na verdade, já quebrou algumas vezes, por isso eu amarrei agora. É a linda Heliconia rostrata, está sem flores. Gente, mas ela dá umas flores muito lindas, uns cachos, né? Que caem assim, descem aqui. Ela está para florir, porque ela já deu muito, já floresceu muito, né? No início do ano. Secaram os cachos, aí eu fiz a limpeza, né? Que eles ficam, aquelas flores ficam secas. E agora ela brotou novamente e eu acredito que ela está para florir novamente, né? Aqueles cachos que caem muito, muito lindo. Vamos ver o que a gente tem mais aqui por trás, gente. Aqui, ó. Olhem que linda. Esta maranta riscada, né? Quando eu falo que são plantas simples, né? Eu fiz este cantinho assim com essas plantas. Bem mais simples. No entanto, bem tropicais, né? Que eu quero que retratem bem a floresta amazônica aqui. Aqui eu tenho esta linda alocásia, né? É metálico, acho que é, não, é púmbria. A alocásia púmbria também. Ela não é uma planta antiga aqui não, por isso ela está somente com duas folhas, mas ela cresce, fica grandona assim, muito linda. Gente do céu, olhem que coisinha mais linda. Este cingônio variegata, gente. Olhem esta folha. Vejam só se não é um encanto. Três folhas variegatas. E este cingônio, ele é assim mesmo, olha. Três folhas variegatas. E aqui eu tenho uma toda verde. Então tem folhas que nascem bem variegatas, como essas aqui. Tem folhas que nascem todas verdes. Aqui também é assim, gente. Vou mostrar, ó. Várias plantas trepadeiras, né, subindo no muro, inclusive este cingônio. Ali eu tenho o Philodendron micans também, tá? Daqui a pouco eu mostro mais o Philodendron micans, que ele fica mais ali na frente um pouco. Aqui eu tenho este Philodendron que eu não sei nem a ID dele, ó, está subindo, né? E assim a gente vai fazendo cada dia este cantinho tropical aqui. Lindo, lindo, né, gente? Para mostrar para vocês essas maravilhas da natureza, ó. Aqui, olhem aqui, ó, outra folha variegata do cingônio, várias raízes aqui atrás, né, são de todas essas plantas trepadeiras que estão subindo, tem várias variegatas, ó, esta aqui é variegata, esta aqui é variegata, e assim, ele se mescla, né, folhas variegatas com folhas todas verdes. Aqui eu tenho o lindo Philodendron Xanadu. Gente, ele está muito grande. Vou afastar um pouco aqui para ver se eu consigo mostrar todo ele, ó. Ele é todo isto aqui, ó. Ali em cima.
Aqui eu estou passando aqui pela árvore de café, que está preguiçosa, ainda não deu frutinhos, né? Olha aqui, ó, folha do xanadu. Aqui embaixo eu tenho mais folhas dele. E ele vem embora, gente, olha só. Está imenso. Seu tronco ali, ó, bem grosso, né? Bem forte. Aqui, gente, eu tenho esta linda avenca, quase que escondida, né? Esta avenca, ela gosta muito de sombra, de umidade, né? Gosta de bastante água, gente. Então, eu deixei ela aqui. Legal, né? Não sei se vocês estavam ouvindo um barulhinho de ar-condicionado do vizinho, gente. Infelizmente, não tem como, assim, uma hora certa para me fazer o filme. É muito barulho, né? Fazer o vídeo aqui. Ar-condicionado, barulho da rua, e agora ele desligou, graças a Deus, né? Então o nosso filme vai ser bem mais tranquilo, tá? E olha, vamos continuar aqui, né? Está linda, é a avenca. Aqui embaixo, ela está bem grandona. Ela cresce rápido, tem um crescimento bom, desde que a gente dê um ambiente bom também para ela, né? Com umidade, bastante água, sombra. Aqui eu tenho a Macro Rhizos comum, né? Toda verde, a Locasa Macro Rhizos toda verde. Eu tenho ela, inclusive, na cor variegata, eu já mostrei outras vezes, né? Em outros vídeos. Bem bonitona. Não sei se eu já mostrei aqui também, né? Esta maranta riscada. Olha só, que coisa linda, grandona. Mostrei uma primeira, que está menor, né? A mesma, tá? Que eu vou fazendo muda, né? Como eu falei no início. E esta aqui, gente, está grandona. Vou afastar para vocês verem, ó. Aí dá para ver a maranta, né? A locásia. Aqui, ó. Esse lindo aqui. Costos, né? Variegata também. Que também gosta de sombra. No máximo uma meia sombra, tá? Se puder... muito sol, ele queima também. Até porque ele é variegata, né? Então as folhas são mais finas. Gente, aqui eu tenho este cingônio. Lindo, né? Esta parede aqui já passa a ser a parte que eu coloquei, que eu fiz até um vídeo, onde eu coloquei todos os cingônios pra cá, que é pra ver se eles crescem, né? E cobrem este muro. E realmente eles estão crescendo. Este aqui, desde que veio pra cá, gente, só cresceu. Olhem o tamanho de suas folhas. Estão, assim, bem grandonas. Aqui, gente, eu vou mostrar uma coisa interessante pra vocês. Eu tenho o Philodendron Micans. Suas folhas estão assim, gente, bem grandonas, ó. Tem gente que até se admira, mas é o Micans. É, gente, é aquele filodendro que vocês cultivam em vasos, né? Aí as folhas ficam pequenas no vaso. Não que não fique lindo, ele fica lindo também, né? As folhas em vasos. Mas quando a gente coloca ele pra subir, escalar um muro, gente, as folhas ficam bem maiores, né? Ficam bem lindas. Esta era aqui, ó. Um encanto também. Gente, olhem aqui a coloração de suas folhas pelos versos. Todas rubras, ó. Ela pendura também, né? Eu estou cultivando ela pendente, assim. Ela está muito linda. Aqui mais micans, né? Que eu falei que ia mostrar aqui na frente para vocês, ó. Tem bastante micans aqui. Ele está, assim, todo emaranhado, né? E olha só como eu faço, eu coloco, né, as plantas pendentes no muro, subindo, coloco aqui os prendedores, né, e penduro as plantas que ficam pendentes nos vasos. Olhem aqui, ó, mais micans, ó. Lindo, né, o galho descendo. Aqui eu tenho mais micans, aqui eu tenho esta locásia linda. Se eu não me engano, é a locásia violácea, tá? Uma colocásia, parece. Depois eu vou confirmar, mas é uma colocásia violácea, se eu não me engano. Devido, ó, seus, aqui, os rizomas, né? Das folhas aqui, ó, serem bem violeta mesmo, né? Bem roxo. Então, daí, o nome colocásia violácea. Bem interessante. Aqui eu tenho uma samambaia que não está muito bonita, está se recuperando. Gente, eu vou tentar mostrar aqui para vocês este cingônio.
que é o cingônio confete. Outro dia eu acho que eu mostrei ele no vídeo. Olhem que folhinha nova, que lindinho, ó. Ver se eu consigo mostrar, que ele tá bem aqui atrás, não dá quase pra ver, né? Ele é um dos que eu coloquei pra escalar o muro, né? Eu já mostrei ele em um vídeo, muita gente me perguntou que planta era. Ah, não, eu coloquei... Eu postei na página, né, no grupo do Quintal do Tapiri do Facebook. Que eu tenho também o grupo do Quintal do Tapiri do Facebook. Eu postei uma foto dele. E muita gente me perguntou sobre ele. Sim, gente, ele é o cingônio. Tem até uma folhinha aqui caída, né? O cingônio é confete, né? Lindo, ó. Folhas brancas com manchas rosas, pinks, né? Maravilhoso, gente. Vamos continuar aqui. Aqui eu tenho uma pequena muda de cingônio rosa, né? Está crescendo. Olhem este lindo outro cingônio. Acho que é chiapense, uma coisa assim também, ó. Folhas bem compridas. Desde que eu coloquei aqui, ele cresceu bastante, gente. Está um encanto. Olhem só que coisa mais linda. Vejam só o tamanho dessas folhas, gente. E ele vai embora, né? Que o meu sonho é eles cobrirem essa parede aqui. Olhem só o cingônio, ó. Todo variegata. Olha esta folha, ó. Linda, linda, né, gente? Vamos ver aqui. Aqui eu tenho outro tipo de cingônio também, ó. Verdinho. Com o centro das folhas brancos, né? As folhas se tornam variegatas. Olha, está linda aqui, né? Sindapis, acho que é o sindapis. O jiboia branca também, né? Como nós chamamos, né? Ó, já começou a escalar aqui o muro, ó. Meu sonho, né? Cobrir este muro todo. Aqui outro cingônio. Também outro tipo de cingônio confete, ó. As folhas esverdeadas. Gente, desculpem, eu tô meio cansada porque eu tô aqui trabalhando no quintal, né? Eu tava fazendo adubo, adubando as plantas. Aí eu vim fazer o vídeo aqui. Então minha voz tá assim meio cansada, mas tá de boa, né? Quando a gente tá no meio das plantas, nós estamos felizes, mesmo que estejamos cansados. Gente, e esta amaranta? Bigode de gato, né? Lindinho, ó. Um encanto. Uma das que eu acho assim mais... Tá até com flor, olha só aqui, ó. Uma das que eu acho assim mais delicadas, né? E mais lindas mesmo, né? Ela é uma amaranta rasteira, gosta de sombra, também bem delicada, tem que ter cuidado com o cultivo, porque às vezes ela não se adapta. Gente, aqui eu tenho esta epícia que está sem flores, é uma epícia de flores amarelas, já floriu bastante, agora ela está crescendo mais, né? Para depois colocar flores. Aqui, esta aqui também, gente. É uma epícia mais rara. Olhem aqui as cores, né? A cor das folhas dela. É um negro, né? Um verde bem negro. E ela tem uma florzinha. É a Estrela de Belém. Vou ver se consigo mostrar pra vocês. Estrela de Belém, tá? Essa florzinha dela é matizada, né? Amarelo, rosa e branca. Uma das epícias mais raras, né? Que existem. Até um pouquinho mais caro aí no mercado. Linda, linda. Aqui, gente, eu trouxe mais cingônios. Eu tenho mais cingônios, né, que eu coloquei nesta parede, justamente para escalar a parede. Olha este lindo aqui, cor de rosa, né? Aqui eu tenho este verde limão também, que está muito lindo. Aqui eu tenho samambaia bandeira, tá? Ela também secou algumas folhas, né, no devido calor. E agora ela está com novas folhas brotando. Samambaia bandeira crespa, né? Aqui esta samambaia é... variegata, né? Também uma samambaia bem comum. A gente tem bastante ela aqui no quintal. Ela nasce até assim nos lugares mais úmidos. E é muito linda também. Gente, aqui... esta linda glaunema, olha só que cor mais linda, branco, verde limão, né? Maravilhosa, gente, encantadora. Aqui em cima eu tenho mais algumas samambaias, né? Samambaia, eu tenho esta samambaia que é a cauda de andorinha. Aqui também eu tenho
Está linda, Tradescante, ó. Quanto mais no sol, assim mais escura suas cores ficam, né? Um roxo esverdeado, aspargo, né? Ornamental. E, gente, era isso que eu tinha para mostrar hoje para vocês, tá? E fiquem com essas imagens aqui do quintal do Tapiri Amazônia. E até o próximo vídeo.